Isso aí. Oi, pessoal, boa tarde. Tudo bem com vocês? Maria Angélica, boa tarde. Sejam bem-vindos, bem-vindas. Preparados para fazer uma peça diferentona? Vaneide, boa tarde. Vamos falando de onde vocês são. Gente, Rodrigo Seis é o meu filho. Ele vai passar as informações das minhas redes sociais. E vai também passar o link dessa, desse fio que a gente vai usar hoje. Ó, ele colocou agora o meu canal do YouTube. É só clicar no link que vocês vão direto para lá e você já se inscreve, Maria Angélica. Eu que agradeço, Maria. Leonice, boa tarde. Aurinete, boa tarde. Diva Ferreira, boa tarde de Caraguatatuba. Aí não deve estar tá friaca que está aqui, né? Maria Angélica de São Bernardo, nós somos vizinhas, que eu sou aqui de São Caetano do Sul, do ladinho. Vaneide, de Juiz de Fora. Vamos lá, gente, vou esperar só mais um pouquinho para deixar mais pessoas entrarem e aí a gente começa. Cristina de Araújo, boa tarde. Aurinete de Piauí. Daniela Kimura, boa tarde. Rodrigo, ele acabou de colocar o, o link também dessa linha que a gente vai usar hoje. Desse fio, na verdade, né? Maria Dilza, boa tarde. Dalva Gomes, boa tarde. Mônica Lorenzetti, de Porto Alegre, boa tarde. Bom, gente. É, vou me apresentar aqui, depois eu viro para vocês para a gente falar um oi. Minha, meu Instagram é a Feita para você, o meu Facebook, o meu nome é Erika Kawakami. Nós estamos hoje aqui com o Bazar Horizonte, onde você encontra tudo que a gente for usar hoje e com a nossa parceira a Coats Corrente. É, nós vamos fazer esse colar, gente. Pode não parecer, mas isso é um colar. De uma forma bem diferente. Eu vou virar agora para vocês olharem para ver como que ele fica. E a gente já começa depois com a, com a lista de materiais. Oi, Maria Dilza de barretos, Rosângela de mococa, barra mansa. Passo fundo legal, gente. Eu gosto assim, tudo misturado. Segura aqui, por favor. É como ficou? Tem... Olha, gente. Boa tarde. Meu nome é Erika Kawakami. Eu sou da Eca Feita para Você. E hoje nós vamos fazer esse colar. Bem diferentão, mas muito simples de fazer, tá? Nós vamos fazer ele com argolas, pontos baixos e aqui um ponto baixo aquele ponto baixo que a gente faz sem correntinha. Dalvas do Rio de Janeiro, boa tarde, bem-vinda. Então, é assim, o que, que nós vamos usar? Eu vou mostrar já para vocês, mas eu queria que vocês vissem. Olha que diferente que fica. E dá pra você fazer de várias cores. Esse fio que a gente vai usar, ele é muito gostoso de trabalhar e ele tem uma outra variedade, ele tem uma cartela bacana. Tudo muito, umas linhas, uns fios muito suaves, né? As cores. Eu vou virar agora e a gente começa com a lista de materiais. Ai, filho, eu apertei algum botão errado. Eu apertei, vem ver. Acho que aqui tá errado, né? Ó. Ah, tá. Gente, pra vocês verem, né? Se eu não tiver aqui o meu filho, o negócio não rola. Eu me atrapalho toda. Vamos lá, de novo, é feita para você, o meu Facebook, o meu WhatsApp, aqui com Bazar Horizonte, onde vocês vão encontrar tudo e com a parceira Coats Corrente. É diferente, né, Maria Angélica? Divinha, Maria Cardoso. Gente, então assim, eu vou ver se eu consigo deixar ele aqui de cantinho. O fio que nós vamos usar, é esse fio sustentável. Ele é o fio da linha 2022 da Coats, tá? Eu vou passar aqui a descrição dele. Ele é um fio que ele vem nessa pegada da, da, da sustentabilidade. Por isso até o próprio nome, né? Então, ele é feito com 63% de fibra totalmente reciclada. E mesmo assim, gente, ele é muito macio. Ele tem 26% de acrílico... E 11% de nylon. O tex dele é de 2,86 ou seja, não é um tex muito. O fio não fica muito grosso, é um fio até que fino para trabalhar. 100 gramas, que é o que vem, rende 350 metros ou seja, é um fio que rende muito. Um novelo rende muita coisa. Olha, eu fiz essa peça. Tá certo que a gente usa pouco material nela e parece que eu nem mexi no novelo, né? Essa cor que a gente vai usar é a cor 107, que é um cinzinho um pouco mais claro. Nós vamos usar ela, agulha de, de crochê 3,5, uma tesoura e argolas variadas, tá? Olha, eu peguei uma argola pequena, média e grande. Ou você pode fazer tudo com um tipo de argola só, ou misturar, como você preferir. Então, gente, o material é esse. Vocês vão ver que ele é muito simples de ser trabalhado. Vou colocar ele aqui no cantinho, só um biquinho dele, e nós vamos começar. Peraí que eu me perdi aqui na minha ponta. Pronto. Oi, Lídia. Tudo bom? Obrigada, Lídia. Eu dei um nó, eu mesma dei um nó aqui na minha linha. Gente. Me sigam lá no canal do YouTube. Eu preciso de pelo menos 100 inscritos para que o YouTube me dê um link onde a gente procura o nome Eca feita para vocês e para você e vocês me achem. Enquanto eu não tiver esses 100 inscritos, o meu link é um link numérico e com letras e números só. Então me sigam lá, por favor. O nosso Instagram tá chegando a 4k. Que eu tô muito feliz, e aí nós vamos bolar uma surpresa para vocês. Eu dei um nó aqui legal na minha linha, eu mesma virei ela do avesso. Bom, então vamos começar aqui, ó. Eu vou pegar uma argolinha, a média, tá? Que é essa daqui. Gente, é muito simples. Nós vamos forrar essa agulha, essa argola. Eu venho aqui e dou um nozinho. Não aperto muito, porque quê? Com a minha agulha, eu vou passar por dentro desse nó, tá vendo? Aí assim, agora sim eu dou uma puxadinha nele. O que, que eu vou fazer? Eu vou dar o primeiro ponto, vamos dizer assim, ó. Eu venho da frente por trás e pesco, ó, de cima para baixo. Eu fiz um ponto. E aí eu já vou escondendo também esse fio. Nós vamos fazer isso a carreira inteira, ó, pontos baixos pontos baixos. Sem segredo. Oi, Márcia. São João da Boa Vista, bem-vinda. Nós vamos ajeitando. Você pode até no começo deixar ele tortinho. Tortinho que eu falo aqui, que daí conforme a gente for fazendo, ele vai a gente vai ajeitando ele aqui. Ó, vamos fazendo, vamos fazendo. Chegou uma certa quantidade, a gente dá uma viradinha, uma apertadinha. Esse é o fio do início. A gente dá uma puxadinha nele e corta. Então, o que a gente vai fazer em todas as argolinhas para iniciar, é, esse é, é forrar essas argolas. Maria Dilza, pode ser feito com outra espessura de linha? Pode. Na verdade, você pode fazer com qualquer tipo de linha ou lã, tá? Se você quiser uma coisa mais fresquinha, vamos dizer assim, com fio de algodão, eu acho que fica bem bacana. Como a gente tá mais no inverno agora, no outono para inverno, eu achei legal fazer e para mostrar também esse fio, gente, ele é muito macio de trabalhar. Muito, muito. E é muito bacana essa pegada sustentável da Coach, né? Eu gostei bastante. Neire Saldanha. Olha. Não, Neire, é um colar. Nós estamos fazendo um colar. Então vamos lá. Nós vamos seguindo. Ah, tá. Vou mostrar uma coisa para vocês que eu me peguei nisso porque como eu faço amigurumi, o meu ponto baixo eu faço o contrário do normal, vamos dizer. Você tem que passar por dentro e pescar, ó, de cima para baixo o fio. O fio fica certinho, tá vendo? O primeiro e o segundo. Se você fizer do outro lado, em vez daqui, aqui eu vou mostrar o que acontece. O fio fica torcido, tá? Então, tem que fazer isso. Pescando, ó, mas de trás para frente. Pesca. Não tem um número. É. Correto, vamos dizer assim. De pontos baixos que você vai fazer. Porque isso depende muito da linha, muito da argola. Que você vai usar. E se você tem o ponto mais apertado ou o ponto mais frouxo. Argola de. Pode sim. Argola. De plástico transparente? Pode sim. Pode ser assim. Ó, nós vamos fazendo. O que é gostoso, assim, dá para você fazer, assim, um monte de uma vez só. Você nem percebe. Ó, vou dar uma ajeitadinha. Vamos lá. Tô chegando no final, mas eu tenho que forrar ele bem forradinho. Venho aqui. Vou dando uma empurradinha mesmo, para ele ficar ó, bem fechadinho. Cabe ainda aqui mais um ponto. Cabe mais um. Mais um pontinho. Pronto. Eu vou puxar aqui pra gente olhar. Tá vendo? Ele ficou bem, bem, bem forradinho. No começo, você não precisa se preocupar muito, apesar de que a gente tem que sempre fazer um ótimo acabamento, né? Porque é onde a gente vai fazer os babados. Então é assim, ó, terminei o meu último ponto. No próximo ponto, que é o primeiro, eu venho e faço um ponto baixíssimo. Só para encerrar ele. Tá? Aí, eu vou fazer assim numa sequência. Nesse caso, eu fiz assim. Eu vou disponibilizar a receita no meu Instagram, mas vocês façam de acordo com o que vocês gostem, mais babado, menos babado. Eu fiz assim, ó, na primeira, no primeiro ponto, eu fiz um aumento duplo de ponto baixo. No próximo, um aumento também, duplo, normal, dois pontos no mesmo ponto de base é, de ponto baixo. No terceiro, eu fiz um aumento duplo de meio ponto alto. Laça, passa por dentro, fico com três tiros, meio ponto alto. No próximo, eu fiz um aumento com três meio pontos altos. Ó, fiz três. Que é pra gente fazer aquela embabadadinha. Peraí. Aí que deu mais um nó aqui. Eu puxei ao contrário a minha linha. Agora, aqui que deu uma... Bom, no próximo, eu vou fazer um aumento triplo de novo de pontos altos, ó. Um, dois... Três pontos altos no mesmo ponto de base. No próximo, eu faço também três pontos altos no mesmo ponto de base. O que que vocês vão sentir? Que conforme vocês vão fazendo, você vai falar: ah, eu quero mais retinho, ah, eu quero mais embabadinho, embabadadinho. Aí, vocês vão fazendo de acordo com o que vocês sentirem necessidade. Por isso que, assim, é, essa receita é legal, porque ela não tem. Uma regra, né? A regra você que vai vai fazer. Eu sugiro sempre: você começa com ponto baixo e você tem que terminar com ponto baixo, porque daí ele dá o acabamento. Então, aqui ó, eu vou fazer. Um, Oi, Janilda, boa tarde, bem-vinda. Um aumento triplo de ponto baixo um momento normal de ponto baixo, ou seja, dois pontos no mesmo ponto de base, e no próximo eu faço um ponto baixíssimo, ó. Fiz. Só para eu deixar para finalizar. Deixo um pedaço de linha razoavelmente grande, porque é onde a gente vai montar. Gente, eu queria saber é, vocês estão gostando porque vocês viram né eu falei a peça é bem simples de fazer ela dá todo esse efeito mas ela é bem simples Maria Angélica esse fio pode fazer qualquer peça assim? dá para você fazer uma blusa dá para você fazer um cachecol ele é muito macio gente vocês não têm ideia ele é muito macio que às vezes a gente fala que ele é feito de material reciclado a gente imagina aquela coisa mais dura né e áspera e não é não ele é bem macio então é isso, gente. Vamos lá. Vocês têm alguma dúvida sobre como fazer isso? Porque aqui eu já deixei adiantado. Pra gente ver como que faz pra unir. Porque essa parte aqui eu acho que é tranquila. Então eu já fiz aqui, ó, três. Três, não, desculpa. Já fiz. Deixa eu ver aqui, ó. Já fiz cinco peças. Você pode fazer abstrato igual eu fiz tá vendo bem aleatório eu fui juntando mas eu quis fazer a forma triangular porque daí no pescoço fica mais certinho ou você pode fazer já assim dessa forma né que que a gente vai fazer eu vou pegar uma agulha de tapeceiro e eu vou finalizar aqui, Deixa eu passar aqui. Para todos, para finalizar, é assim, ó. Terminei o último ponto no ponto baixíssimo. Eu venho não no próximo, no outro, pulo um, no outro, eu venho, puxo e depois eu venho no mesmo ponto baixíssimo, ó. Tá vendo bem no meinho dele, ó. E vou lá para trás. Puxo. Tá vendo? Ele fica bem certinho o acabamento. Que a gente chama de correntinha falsa. Aqui atrás você só faz um arremate. Como não é uma peça que a gente vai ficar puxando, manipulando muito, você nem precisa fazer vários nozinhos. Eu fiz um só. Que eu já achei que foi bem suficiente. Pronto. Agora, o que que a gente tem que fazer? Preparar para ver como eu vou querer fazer. Vocês viram que assim, ó, nas pontinhas eu fiz sem nada também, que também fica bem bonitinho, para às vezes não ficar muita informação. Que que eu vou fazer? A gente vai escolher, por exemplo, eu quero unir desta forma, este com esse. Que que eu tenho que fazer? Eu venho de trás desse ponto, dessa argola e vou unir então eu venho e passo aqui, tá vendo? Pelas duas correntinhas passei. Oi, oi sou! tudo bem? Passo pelas duas correntinhas. Pronto, passei. Na próxima, tá vendo? Eu venho aqui, ó, de trás para frente. Quer dizer, de frente para trás, com as duas correntinhas e passo no próximo da outra argola. É isso, eu tenho que puxar para ficar bem preso. De novo, o que eu vou fazer é um alinhavo, na verdade, tá vendo? Sempre pegando o próximo, as duas correntinhas, e no próximo de lá, as duas correntinhas. É, gente, me fala aqui quem que tá aqui pela primeira vez. Me conta, se vocês estão gostando, se estão muito em silêncio aí. Aqui, ó, a gente vai fazer, tá vendo? O próximo, pego as duas correntinhas, com o próximo de lá, duas correntinhas. Você vai fazer e a gente vai medir, ó. Ah, eu acho que assim tá bom. Ou a gente pode grudar um pouquinho mais, acho que eu vou grudar uma argolinha a mais. Eu venho aqui desse lado e desse. ele já deu mais uma levantadinha, tá vendo? Conforme você vai apertando, ele vai moldando também. Agora aqui para arrematar, o que que eu faço? Eu vou voltar nesse ponto que ó, que a gente veio daqui, ele deu a volta para cá. Eu volto nele. Aperto bem e aqui por trás eu faço um arremate, um arremate simples também, tá, gente? Ó. Venho aqui. Do nozinho. Pronto. Se quiser, só dar mais uma escondidinha no fio. Oi, Maria Angélica, bem-vinda! Ivone também bem-vinda. Godiva, bem-vinda. Espero que vocês gostem. Eu gosto sempre de fazer coisas diferentes, né? E que a gente é, consiga fazer isso de uma forma fácil. Pode, Maria, Maria Angélica, estou gostando, pode variar os tamanhos, pode sim. Maria Judite, também, primeira vez. Então, eu vou mostrar depois, eu vou comparar o que eu fiz com esse. Eu fiz exatamente assim, diferente, para vocês verem que não tem uma regra. Então, vamos. Agora, nós vamos fazer assim: juntar o outro lado. O que, que eu tenho que fazer primeiro? Finalizar. O último ponto, que foi o baixíssimo, pulo um. No próximo, venho, ó, volto com o meu fio no ponto baixíssimo. Vocês vão ver, ó, ele cria uma correntinha falsa. Você puxa, tá feita a correntinha. Agora, é assim, ó, eu não quero grudar exatamente aqui. Eu quero grudar a partir daqui, vamos dizer, ó, quero grudar aqui. Então, o que que eu faço? Eu venho com esse fio andando assim por trás, ó. A gente vem passando ele com calma, sem repuxar. Até onde a gente quer que ele fique. Ó, eu acho que mais um, mais dois. Chegou aonde eu quero. Aí, gente, eu vou virar, porque tá muito simétrico. Vou virar ele mais um pouquinho. Pronto. É aqui que eu quero? Então, o que, que eu vou fazer? Aqui nesse ponto, eu vou dar um nozinho, porque senão ele vai repuxar tudo daqui. Dou um nozinho. E agora aqui é a mesma coisa, ó. Eu venho daqui e eu quero grudar onde? Aqui. Então agora eu venho aqui, ó. Passo por esse aqui, ó. Eu quero grudar nessa posição. Então eu tô aqui, saí pela frente, eu tenho que voltar pela frente e atravessar a outra argola. Volto aqui do outro lado. Na próxima correntinha, atravesso as duas correntinhas, as duas laçadas da correntinha e vou. E aí eu vou andando, pulando um e andando. Até aonde eu achar que ele fica bem. Ó, bem certinho, ó. Tá parecendo uma orelha do Mickey, mas não é, gente, não é, juro que não é. Ana Cardenas, amo artesanato. Ah, eu também a amo. Primeira vez na live, seja muito bem-vinda. Gente, terminei o último. O que, que eu faço? Eu volto pra gente dar aquela travada, né? Apesar de que, eu falei, é numa, não é uma peça que a gente manipula, mas é melhor dar uma travadinha, né? Passo, dou um nozinho simples, volto, dou uma escondidinha e corto. Vocês viram, é uma peça bem sem segredo. Quem chegou agora também, gente, a live fica gravada, tá? Aqui. Então, pode ficar bem tranquila. Aqui agora, eu vou querer grudar aqui e aqui. Então, o que eu faço? Esse fio eu não vou usar. Porque eu vou usar o fio daqui. Então, eu vou só arrematar ele. Vamos lá. Gente, vocês têm dúvida? Isso, Maria Angélica, é um quebra-cabeça mesmo. Vamos lá de novo. Ponto baixíssimo, pulo um, vou no próximo, Travesso as duas correntinhas, as duas laçadinhas, volto para o meio, fecho, puxei, fiz a correntinha falsa, venho para trás e só vou dar um nozinho pra gente arrematar. Quando você for dar o um nozinho, atenção, gente, não peguem um monte de fio. Porque se você pegar como tem aqui a argolinha, vai ficar tudo repuxado. Se você passar pela alcinha e pegar um fio só, no máximo dois, já é o suficiente. Ó, pronto. Agora nós vamos juntar um lado. Já vou deixar preparado também o outro. Se vocês forem lá no meu Instagram, gente, eu sempre tenho, estou fazendo live, no meu canal do YouTube também tem algumas outras coisas legais. E eu sempre tô ensinando alguma coisa. Eu gosto de coisas que sejam simples, mas diferentes. Usando uma técnica que às vezes às vezes a gente nem imagina, né, que dê pra usar. E fazendo uma coisa totalmente nova. Bom, agora aqui eu vou colocar aqui e aqui. Como que eu faço isso? Gente, da mesma forma. Eu não quero aqui e aqui, ó. Eu quero aqui e aqui. O que, que eu faço? Terminei esse. Eu vou fazer a mesma coisa, ó. Eu vou passar pela frente, como se nem tivesse o babado. Aqui eu vou no próximo. Atravesso e pego. Tá vendo? Opa, saí de linha, saí de foco. Aqui eu volto e volto, ó. Vou costurando normal. Sem segredo também. Como ele ainda vai ficar para trás essa argolinha, sem nada, ela vai ficar para trás. Então mais tranquilo ainda. Venho aqui. Ó, atravessei. Aqui já é o suficiente. Sim. Volto no meu último, né? Para travar, dou uma puxadinha, faço o arremate. Um nozinho simples e uma Passadinha. Pronto. Fechou, fechou. Agora o outro lado. O outro lado, como é essa parte aqui que eu tenho que grudar, então eu já deixo até posicionado. Ó, eu vou colocar nessa altura que eu acho que vai ficar legal. Então eu faço a mesma coisa. Eu quero unir esta parte, ó. Então eu vou deixar, como eu vou costurar daqui pra cá, eu já venho aqui, ó. Então, esta parte eu vou passar para lá e vou alinhavar de novo, ó, de dentro para fora, atravessando. Oi, Andreia, tudo bem? Oi, Lourdes. Sou de Portugal. Eu te vi ontem, eu acho. Te vi numa outra live. Lourdes de Portugal. Gente, alinhavando. Vocês viram, né? Essa peça é muito tranquilinha de fazer. Mas eu quebro bastante a cabeça pra gente conseguir produzir uma uma peça tranquila de fazer. E que dê um, um efeito bem bacana. Terminei, eu posso terminar pela frente também, tá? Pela, pelo lado, vamos dizer, maior, né? Não tem problema, eu volto no meu último ponto e dou meu nozinho, sem problema, ó. Vou pegar um fio só, para dar um nó, pra não repuxar. Andréia, bem-vinda! Venho pra cá e dou uma escondidinha, ó, eu não puxei direitinho esse nó ele ficou tortinho, gente, mas na hora que vocês forem fazer, façam com bastante tranquilidade. Eu acabo fazendo um pouquinho mais rápido aqui para dar tempo. Tá? Pronto. Nosso colar tá quase pronto. Que que nós vamos fazer agora? Oi, Helena, boa tarde. Nós vamos fazer agora a alcinha, na verdade, o cordão, né? Eu fiz o cordão desta forma. Eu faço aquela base de correntes é, de ponto baixo sem correntinha. Faço um fechinho, um buraquinho, aí eu coloco ou uma pedrinha, uma bolinha, ou se você não tiver, eu vou te fazer uma outra opção também que a gente pode usar. Então, agora sim, ó. Vai ficar aqui e aqui. E nós vamos fazer essa correntinha. Essa correntinha aqui, eu fiz, vamos dar um exemplo, com 20 pontos baixos, vamos dizer. Com 20 correntinhas, na verdade. O que, que eu tenho que fazer? Gente, eu tenho que deixar um pedaço, que normalmente quando a gente vai fazer o nó corrediço, a gente vem e deixa só um tiquinho, né? Pra fazer esse cordão, a gente tem que deixar um tamanho bem grande, assim, ó, pelo menos umas quatro vezes o tamanho que você quer fazer. Oi, Helena, nós estamos fazendo esse colar aqui, bem diferentão, com essa, com esse fio da Cisne, o Sustentable. A live fica gravada, isso, um colar, a live fica gravada e a receita eu disponibilizo lá no meu Instagram. Então é assim, vocês viram? Eu tenho que deixar um pedação grandão. Aí eu venho e faço nó corrediço normal. Agora, o que, que eu faço? Eu venho aqui. Bom, aqui é o fio do novelo e aqui é o fio solto. Eu vou fazer isso, ó, pra gente fazer o ponto baixo ou o barrado que chama sem correntinha. Eu vou passar o fio solto por cima da minha agulha, vou laçar o fio do novelo e vou puxar. É só isso. Fio da, solto por cima, fio do novelo laça e fecha. Ó, nós vamos fazer isso. Fio do, solto por cima, fio do novelo laça e fecha. Essa é o que a gente costuma chamar de base sem correntinha, porque a gente também pode fazer correntinhas e voltar com pontos baixíssimos. Também dá para fazer, mas eu prefiro essa e eu vou mostrar por quê. O valor do novelo? Só um minutinho que o meu filho vai passar certinho. É 22,49. Ele tem 100 gramas e rende 350 metros, gente. Rende muito. Muito, muito, muito. Então é assim. Olha, eu vou deixar uma quantidade. Eu acabei nem contando, mas também não tem problema. Oi, Carmen! Oi Ana, Celi, Ana Rita, boa tarde. Bom, fiz aqui, sei lá, vamos ver aqui. O que, que eu faço para fechar? Eu vou deixar uma quantidade de fio para depois a gente arrematar. E aí eu só puxo, tá? Então esse vai ser o que vai o fiozinho que vai ficar na bolinha, vamos dizer. Tá separado. Agora nós vamos fazer esse aqui. A mesma coisa, a gente deixa uma quantidade grande de fio, faz o nó corrediço. Carmen, linda peça, obrigada. Zilda, o que que você não sabia dessa desse barrado? Eu vou... Ah, então, eu falei que eu ia mostrar. Por que que eu prefiro ele? Porque quando a gente faz esse barradinho, deixa eu tirar aqui, ó. Ele fica correntinha nos quatro lados, ó. Ele fica todo rodeado de correntinha, como se fosse meio que um tricotinho, né? Ele fica todo rodeado. Então, se você torcer aqui na hora de colocar, não tem problema. que Ele vai ficar todo inteirinho... De correntinha bem acabada. essa dica da correntinha é bem bacana mesmo, né? Agora a gente vai fazer a. Vou virar pra cá, gente, pra gente ver melhor. A argolinha. A argolinha a gente faz assim. Ó. Um, dois, vamos fazendo. Lembrou, né? Ai, deixa eu voltar, que eu acabei fazendo. Noco, corrediço. ponho a agulha, puxo, fio do novelo na, desse lado, fio solto, passo por cima da agulha e faço a laçada. Vou vindo assim. Desta forma. Bom, fiz uma quantidade que dá para fazer a minha argolinha, tá vendo? O que que eu faço? Eu vou virar as correntinhas aqui, ó, não vou torcer. Vou colocar nesse primeiro ponto e aí eu vou fazer a mesma coisa, gente, ó. Passo o fio por cima e aqui eu puxo os três, tá vendo? Eu vou ficar com três fios. Passo, passo. Eu fechei com acabamento, e aí, eu continuo aqui, ó, vou continuando. Vocês viram? Dá para fazer, mesmo que, às vezes, a gente não tenha todo o material disponível, dá pra gente fazer. Ah, eu, não, eu queria fazer uma biju, mas não tenho o fecho. Dá para fazer. Vocês estão gostando, gente? Me falem. Vamos lá. Quase, quase acabando. Ó, e é uma delícia de fazer, ó. Você vai jogando por cima e puxa. Joga por cima, puxa. Joga por cima e puxa. Aqui ele tem que ter mais ou menos o mesmo tamanho. Vou fazer só mais um pouquinho aqui. Pronto. Deu a quantidade que eu queria. Eu corto o fio. Puxo, o que que eu vou fazer aqui? De um lado eu vou costurar, só fazer uma costurinha mesmo aqui, ó, bem simples. Eu vou colocar aqui, vamos colocar um marcador. Ah, eu quero colocar um para cá e um para cá. O bom dessa peça é isso, né? Você não precisa fazer exatamente igual. O legal dela é até que fica assim. Então o que que eu faço, ó? Fiozinho solto. Venho por trás até a frente, parecendo com aquele arremate lá que a gente fez. Oi pro Eu tô ensinando a fazer esse colar aqui, Neusa. Ó, todo diferentão, mas muito simples de ser feito. Então, eu vim aqui de trás para frente com o fio e vou no próximo de frente para trás, igual a gente fez. Eu venho aqui atrás, eu vou dar só um nozinho, tá, para prender. E aqui, ó, eu jogo um para um lado, ó. Um para um lado para esconder. Corto. E vou passar agora um pro outro lado. Pro outro lado. Neusa, linda, obrigada. Imagina, eu que agradeço. Vocês viram, gente, como é simples de fazer? Peraí que a minha, a minha linha agora enroscou. E venho aqui, escondo do outro lado. Ó, escondi aqui... Escondi aqui. Corto. Um lado tá pronto. Agora, aqui, o que, que a gente vai fazer? Unir da mesma forma. Só que, daí, na pontinha, eu vou falar para vocês como que a gente pode fazer para quem não tiver essa bolinha ou não quiser também fazer. É a mesma coisa, ó. De trás para frente, a gente vai passar. Pelas duas alcinhas da corrente. Vim pra cá, ó, puxei. Na próxima eu volto. Igual. Dou uma ajustadinha. Viro e faço nó. Um só, tá? Não precisa fazer muito, não. Senão ele acaba ficando muito marcado. Venho para um lado. Escondo a minha linha. Dou só uma laçadinha, escondi. E do outro. Outra escondidinha. Oi, Cláudia, bem-vinda! Nós estamos fazendo um colar, Cláudia. A live vai ficar gravada. E a receita eu vou disponibilizar lá no meu Instagram. Se inscrevam, gente. Estou chegando a 4K e aí eu vou fazer uma surpresa para quem tiver lá. Bom, basicamente é isso, né? Mas pro não tenho bolinha, o que que a gente faz? Nós, opa, perdão, eu balancei aqui. O que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer uma bolinha de amigurumi. Amigurumi, anel mágico. Deixa eu puxar mais para cá. Passo o fio solto na minha mão, dois dedos da frente, duas voltas nesses dois dedos. Então, o meu fio solto tá aqui. Meu fio do novelo tá aqui. Passo com o gancho para baixo, embaixo da primeira alça, em cima da segunda e giro para mim. Deu para ver? E aqui, nesse, nesse fio eu dou uma laçada. Esse é o anel mágico, tá? Existem outras formas de fazer, mas eu gosto dessa, desta forma para mim fica mais fácil. Vamos de novo. Fio solto. Na frente desses meus dois dedos, dou uma laçada dupla nesses daqui. Com a agulha, o gancho virado para baixo, passo embaixo do primeiro fio, em cima do segundo, giro para mim. Aí eu pego essa laçada e fecho. Anel mágico. Nós vamos fazer seis pontos baixos no anel mágico. Fazer ponto baixo no anel mágico. Dentro do anel, eu passo dentro do anel, Pesco lá por cima, fico com dois, fecho. De novo, por dentro, pesco por cima, fecho. Nós vamos fazer isso seis vezes. Ó, por baixo, por cima e fecho. Quatro, cinco, seis. Por baixo, por dentro, pesco por cima, fecho. Agora, nós vamos fechar o anel mágico. Devagar, tá, gente? Ó, o anel vai fechando, não precisa apertar muito, tá aqui. Agora nós vamos fazer seis aumentos. Nós tínhamos seis pontos baixos, vamos fazer seis aumentos, ou seja, nós vamos ficar com 12 pontos baixos. Eu passo por dentro das duas alcinhas, faço um ponto, o aumento são dois pontos no mesmo ponto de base. Então eu faço dois. Eu vou marcar para eu não me perder, tá? Como o crochê no amigurume ele é espiral, se a gente não marcar a gente acaba se perdendo, tá? Então assim, ó, em cada ponto de base nós vamos fazendo dois pontos baixos. Tínhamos seis no começo, agora nós teremos doze. Doze pontos. Agora sim, eu viro, dou uma puxadinha melhor. Eu gosto de dar só um nozinho assim, tá? Na verdade, um nó duplo, né? Não sei se dá pra ver bem. Dá pra ver bem? Tá. Agora eu vou fazer uma carreira de ponto sobre ponto. Ou seja, se eu tenho 12 pontos, eu vou fazer 12 pontos também. Faço o primeiro, marco. O segundo, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Gente, lembrando que todo material você consegue, você encontra aqui no Bazar Horizonte. E essa, esse fio maravilhoso da coleção 2022 é da, Colts, da Coats da Cisne Colts. Que é o fio sustentável. Deixa eu mostrar ele aqui para vocês. É esse fio aqui. 63% fibra reciclada e... 22, deixa eu, deixa eu pegar a chama cola. 26 de acrílico e 11 de nylon. Ele é muito macio. Bom, vamos lá. Agora na última carreira, ou seja, eu fiz uma com seis, seis aumentos, fiquei com 12. Nessa eu fiquei com 12, agora nós vamos fazer seis diminuições. Diminuição no amigurumi a gente faz desta forma. Pega o ponto, a laçadinha da frente, do próximo ponto, ó, são duas laçadas, eu vou pegar só a da frente. Do próximo, eu pego também só a da frente. Fiquei com três. Laço, fico com dois. Laço, eu fico com um. Eu vou marcar só pra gente ver, tá? No próximo ponto, a mesma coisa, ó, da frente, da frente, opa. Da frente dois, fico com dois. Da frente. Da frente, laço, fico com dois e fecho. a ah, gente, eu não sei se vocês sabem que, na verdade, é... a agulha de crochê, ela também tem esse gancho. Por isso aqui, ó, fiz o primeiro. O segundo, não tô conseguindo pegar. O que que você faz? Você engancha o ganchinho, né? Vamos dizer, tá vendo, ó? Não tô conseguindo pegar, eu venho com gancho. Facilita a nossa vida, ó. O primeiro, o segundo eu não vou conseguir pegar. Eu viro o gancho, eu pego. Terminei. Vou cortar um fio. Terminei aqui seis pontos. Hoje a gente aprendeu a forrar, a fazer a base sem correntinha e um tiquito de amigurumi também. Dá pra misturar muita técnica. Então, é assim, terminei. Agora, eu vou pegar só a laçadinha da frente, ó. Tem as duas laçadinhas só da frente. E vou passar a minha linha. A linha vando mesmo, ó, Só com a alcinha da frente. Vou passando. Sobre os seis pontos que eu fiz na última carreira. Ficou assim, ó. Aí, a gente puxa. Vou puxar. Vocês estão... Não sei nem se dá pra ver direito, que ele fechou. Esse é o anel mágico invertido. Esse é o anel mágico que a gente começa. E esse é o que a gente termina. Tá vendo? Ele fica bem parecido. O que que eu faço? Eu venho no miolinho, vou para cá, ó. Só pra dar uma travadinha, ó. Ele travou. Aí, eu vou de novo num ponto lateral e volto pro miolinho. Fechei ele tá arrematado. Agora eu só faço isso, ó. Eu vou juntar essa parte nessa, como costurando de forma tranquila, ó. Vou costurar sem segredo, tá? Só sempre deixando a correntinha bem certinha para não ficar muito torto, para ele não ficar pendurado, né? Ele ficar certinho. Passei Oi, Sônia, boa tarde. Bem-vinda. A live fica gravada, tá? Faço um arrematezinho aqui, ó. Venho aqui, arremato do um nó. Jogo o fio para qualquer lugar, ó, para esquecer dele. E pronto, gente. Para quem não tem disponível, a bolinha pra gente usar de fecho, ó. Como fecho? A gente pode fazer a nossa própria bolinha e passar como fecho também. Tá? Então ele ficou desta forma. Deixa eu ver se eu colo, colo coloco qual? Vou colocar acho que esse aqui. Vocês já me viram com esse. Vou colocar esse. Pra gente falar tchau, tá bom, filho? Então tá, vou virar aqui. Ah, deixa eu só mostrar mais uma vez, gente. O meu Instagram é cafeita Feita pra você, o meu Facebook, o meu WhatsApp, o arroba do Bazar Horizonte e a Coles Corrente, a nossa parceira. Usamos para fazer essa peça bem gostosa e maravilhosa. Esse fio da coleção 2022, da Cisne, que é o sustentável. Vale a pena, vocês viram, 100 gramas rende 350 metros. Ele vale muito a pena. Oi, Eliana, tudo bom? Boa tarde, tudo bem? Seja bem-vinda. Vamos lá. Ai, tortei aqui, filhote. Pode apertar. Isso. Só tem que baixar, acho que afastar um pouco e baixar para ver, ver se dá pra ver. Gente, então, esse é o colar que a gente fez. Tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Vocês viram que ele é simples. Eu até fiz a, fiz a aula bem devagar, porque ele é bem simples e dá pra você fazer assim. O que eu comecei a aula. Ah, então, vamos lá. Esse que a gente fez hoje é um modelo bem simétrico, Tá vendo? A gente muda o babadinho de lugar, mas ele é um modelo simétrico. Eu arranquei errado, né? Mas tudo bem, ninguém tá vendo. Esse aqui que foi que eu comecei a live, tá vendo? Por mais que ele sempre tenha um V, que eu acho que ele dá essa alongada, a caída melhor, ele é totalmente assimétrico, tá vendo? Ó, ele é bagunçadinho. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. É, agradecendo de novo a Coaches e ao Bazar Horizonte. Dúvidas, vocês me mandam um inbox. O que eu não consegui responder é, agora, eu vou, vou responder em, nas mensagens. Marta, Cecília, linda peça, parabéns. Ah, muito obrigada. Gente, espero que vocês tenham gostado mesmo. Eu tô sempre aqui com alguma novidade. Vão lá no meu Instagram, que lá também tem sempre avisando onde vai ter live e o que, que a gente pode fazer diferente. E essa receita também vai estar tá lá, tá? Explicando as possibilidades, na verdade, né? Porque é como eu falei, eu vou escrever na receita, na receita que eu vou disponibilizar para vocês é assim, tamanho médio, eu fiz tantas, eu não tô colocando a quantidade de pontos baixos, que é aquilo que eu falei, depende muito do tamanho da argola é, e do seu ponto. O que eu vou estar, tá, que eu vai, vou estar passando para vocês é assim, ó, fiz no tamanho médio dois aumentos de dois pontos baixos depois um aumento triplo depois ponto meio uma sugestão tá caso você queira uma peça a mais ó tá vendo essa ficou menos embabadada do que essa e do que essa aí vai da sua imaginação o que você quiser usar e é isso gente muito obrigada boa tarde para vocês beijo